Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Félix. Eu trouxe uma modalidade nova para vocês aqui em Dublin, que são ritmos brasileiros. Nas aulas temos músicas de funk, axé, pagode, sertanejo, um pouco de uma música latina. Então vem se divertir com a gente, queimar caloria. E aguardamos vocês, gente. Obrigado. Siga a gente. Na ponta, a mão no peito, no jogo. Seduziu. A mão desce e sobe bem caliente. Ok. Vai jogar a bunda. Direita, esquerda, direita, esquerda. Gente, vamos lá.